Estamos em Nazaré, cidade onde Jesus Cristo cresceu, no norte de Israel. Essa é a Basílica da Anunciação, construída na década de 60, para marcar o local onde foi a casa de Jesus, Maria e José. Aqui do lado de fora da Basílica, temos imagens de Maria enviadas por mais de 150 países. A igreja é decorada por dentro e por fora com as imagens da Virgem Maria, enviadas do mundo inteiro. É lindo demais ver como cada povo representa a sua santa. Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil, está em destaque, dentro da Basílica. A gestão da Basílica atualmente fica ao encargo dos franciscanos, que possuem uma história de resistência ao lado da igreja nesses longos anos de história. O primeiro santuário existente provavelmente foi construído em algum momento do século IV, com um pequeno altar na caverna onde Maria teria vivido. O imperador Constantino, à época, ordenou então que uma igreja fosse maior construída, como em todos os lugares importantes da vida de Jesus na Terra Santa, como a Natividade em Belém e a Igreja do Santo Sepulcro em Jerusalém. Tudo coberto com um telhado lindo, em forma de lírio. A Basílica tem dois andares, aqui no térreo está a gruta, onde teria sido a casa de Jesus. E também onde Maria teria recebido o anjo Gabriel, como relatado no Evangelho de Lucas 1, 26 a 38. Eis que conceberás e darás à luz a um filho, a quem porás o nome de Jesus.